crianças! A nossa atividade de hoje tem como tema frutas. Nela a gente vai estar trabalhando cores e formas. Vocês viram que lá no vídeo tinha um pé de maçã? É, cheia de maçã, bem bonitas. E o que a Prof. Suzy e a Prof. Deza fizeram? Pintar a maçã de vermelho. É o que vocês vão ter que fazer na atividade, meus amores. Pintem a maçã de vermelho, tá bom? Beijos, até amanhã!